E me avise quando eu estiver no ar. Tô no ar? Fala, galera! Beleza? Tudo bem? Quem tá falando aqui é o Bruno Lucialdo. Quem tá falando aqui é o Bruno Lucialdo, Leleco, da banda Caixa de Brinquedos. Pra dar um recadinho pra vocês que, em alguns instantes, não mais que 3 minutos, 5 minutos, a gente começa a nossa live. Então, quem estiver por aí nos assistindo, já vai deixando um comentário se o áudio tá bom, se tá tudo certo, se vocês estão me escutando bem, que já a gente começa, beleza? Valeu, até já!
mais dizer adeus. Já não é mais a grande surpresa viver assim, assim morder de amor. Quando faz amor, se olha no espelho. Gosta mesmo de mim? Vai me dizer. Live. Silêncio que já vai estar no ar. Isso aí, galera, o áudio já está aberto. Pode colocar a imagem, Pedro. Nosso DJ ali da mesa já vai colocando a imagem. Para quem está chegando aí, para quem está no YouTube assistindo a gente, para a galera lá do Abrigo Bom Jesus, uma boa tarde para vocês. Daqui a pouquinho eu vou mandar um alô para todos vocês aí. Eu tenho a lista aqui com o nome de todos. Então, para a galera do Abrigo Bom Jesus, ou para a galera de casa que está nos assistindo, a gente vai começando por aqui fazendo algumas músicas. E como todo começo de live, a gente pede para vocês irem comentando se o som está bom, se vocês conseguem escutar os instrumentos, as nossas vozes, ok? Vamos nessa! Tiraram o coração da minha sogra, botaram o coração no jacaré. Sabe o que aconteceu? A velha se mandou e o jacaré morreu!
tiraram o coração da minha sogra, botaram o coração no jacaré. Sabe o que aconteceu? A velha se mandou e o jacaré morreu. Yeah, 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 coitado do jacaré. Yeah, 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 coitado do jacaré. Como é que é? Dedê! Tiraram o coração da minha sogra, botaram o coração no jacaré. Sabe o que aconteceu? A velha se mandou e o jacaré morreu. Tiraram o coração da minha sogra, botaram o coração no jacaré. Sabe o que aconteceu? A velha se mandou e o jacaré morreu. Yeah, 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 coitado do jacaré. Yeah, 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 coitado do jacaré. Como é que é? Jacaré, yeah, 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 coitado do jacaré, como é que é? Ah, lá, lá, oh, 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 mas que calor. Atravessamos o deserto do Saara, o sol estava quente, queimou a nossa cara. Alala, oh, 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 mas que calor. Viemos do Egito e muitas vezes nós tivemos que rezar. Alá, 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 meu bom alá. Mande água pra ioiô, mande água pra iaiá. Alá, meu bom alá. Atravessamos o deserto do Saara, o sol estava quente, queimou a nossa cara. Alá, alá, oh, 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 mas que calor. Viemos do Egito e muitas vezes nós tivemos que rezar. Alá, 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 meu bom alá. Mande água pra ioiô, mande água pra iaiá. Começamos aqui a nossa live fazendo um pouco de marchinha para os idosos lá do Abrigo Bom Jesus. Ó, para quem não conhece a gente, para quem é inscrito no nosso canal, para quem segue a gente no Instagram, no Facebook e está aqui nessa live e não está entendendo nada, fala assim, meu Deus, né? Tipo, cadê o Leleco, o chapéu, o figurino, as músicas infantis? É o seguinte... Nós fomos convidados, nós da Caixa de Brinquedos fomos convidados pelo Grupo Girassol da Alegria
um grupo que faz um trabalho voluntário, que leva um trabalho social muito bacana, que daqui a pouquinho eu vou convidar aqui quem fundou esse grupo, né? A gente estava até brincando agora antes da live, a Amanda Chuva aqui da parada, que criou tudo, reuniu essa galera toda que sai distribuindo bem e alegria por onde passa. E a gente foi convidado para fazer uma live para os idosos lá do Abrigo Bom Jesus. Isso mesmo, porque como deu esse lance da pandemia, do coronavírus e tal, o grupo ficou impedido de ir realizar as atividades com os idosos, né? E tanto os idosos sentem falta, como os membros do grupo que estão aqui comigo hoje também sentem muita falta de ir lá levar essa alegria. Então, nós fomos convidados e chegamos a essa conclusão, assim, vamos levar a alegria através de uma live. Então, eles estão lá agora, numa televisão, assistindo a gente, curtindo a música, porque essa live foi pensada especialmente para eles. Então, você que nos acompanha aqui, ó, fique aí com a gente, que a gente vai tocar um monte de coisas diferentes que vocês não estão acostumados a ver a gente tocar aqui, mas também vamos tocar algumas coisas do que já tocamos aqui com vocês. Então, vai ser divertida, diferente, alegre e muito alto astral a nossa live hoje. E aí eu só não entendi o seguinte, Dejamira. É 10 minutos para você vir falar ou já foram 10 minutos e você quer vir agora falar? Daqui 10 minutos. Então tá bom. Então daqui a pouquinho eu vou chamar a Dejamira para dar um recado para os idosos e para vocês aí de casa também. Mas enquanto isso a gente segue de música aqui. Então, o Barba Negra perguntou aqui, vamos de quê? Eu já estou querendo mudar o protocolo, eu sou dono de mudar o protocolo. A gente combina e chega na hora, eu faço tudo ao contrário. Vamos tocar Super Fantástico, pode ser? Pode. Vamos tocar Super Fantástico, já aí a gente volta para as marchinhas. Só para dar um gostinho para a galera que está nos assistindo aí e que conhece a gente com caixa de brinquedos. Vamos lá. Super fantástico amigo, que bom estar contigo no nosso balão. Vamos voar novamente, cantar alegremente mais uma canção. Tantas crianças já sabem que todas elas cabem no nosso balão. Até quem tem mais idade, mas tem felicidade no seu coração. Sou feliz, por isso estou. Também quero viajar nesse balão. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. As músicas são asas da imaginação. É como a flor e a semente, cantar que faz a gente viver a emoção. Vamos fazer a cidade virar felicidade com a nossa canção. Vamos fazer essa gente voar alegremente no nosso balão. Sou feliz, por isso estou. Nesse balão super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Sou feliz, por isso estou aqui.
isso aí, só para relembrar um pouquinho do melhor do repertório da Caixa de Brinquedos. Tá um calor da bexiga aqui hoje, mas é Cuiabá, né? Não tem o que fazer, é Cuiabá, né? Eu já tô derretendo. A galera de casa e que nos acompanha nos shows ao vivo e online já até sabe o quanto eu me derreto, né? Eu até brinco com aquela música do filme lá, eu me derreto muito, eu me derreto muito, muito! Ray Julian, né? Vamos lá, Dó Maior, maestro! Vamos voltando aqui à nossa programação normal de hoje, né? Porque hoje o intuito é a gente fazer um som para os idosos lá do Abrigo Bom Jesus. Então, voltamos aqui à nossa programação normal. Balancê, balancê, quero dançar com você. Entra na roda, morena pra ver. Balancê, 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 quero dançar com você. Entra na roda, morena pra ver. Balancê, balancê, quando por mim você passa, fingindo que não me vê. Meu coração quase se despedaça. No balancê, balancê, no balancê, balancê, quero dançar com você. Entra na roda, morena, pra ver. No balancê, balancê, você foi minha cartilha, você foi meu ABC, e por isso sou a maior maravilha. No balancê, balancê. Você foi minha cartilha, você foi meu ABC, e por isso sou a maior maravilha. Tu balancê, balancê, tu balancê, balancê, quero dançar com você. Entra na roda, morena, pra ver. Tu balancê, balancê, eu levo a vida pensando, pensando só em você, e por isso sou a maior maravilha. Tu balancê, balancê, tu balancê, balancê, quero dançar com você. Entra na roda, morena, pra ver. Tu balancê, balancê, tu balancê, balancê, tu balancê, balancê, tu balancê, balancê, tu balancê, balancê. Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, dá a chupeta, dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, dá a chupeta, dá a chupeta pro bebê não chorar. Toque filhinho do meu coração, pega a mamadeira e vem entrar no meu cordão. Eu tenho uma irmã que se chama Ana, de piscar o olho já ficou sem a peça. Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, chupeta, dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, dá a chupeta, dá a chupeta pro bebê não chorar. Eu olho as pequenas, mas daquele jeito, tenho muita pena de não ser criança de peito. Eu tenho uma irmã que é fenomenal, ela é da bossa e o marido é um bocão.
eu quero mamar. Mamãe, eu quero mamar. Mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, mamar. Dá a chupeta, mamar. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero mamar. Mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, mamar. Dá a chupeta, mamar. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Minha cueca da malamada foi um presente que eu ganhei da namorada. Minha cueca da malamada foi um presente que eu ganhei da namorada. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Minha cueca tava lavada, foi um presente que eu ganhei da namorada. Minha cueca tava lavada, foi um presente que eu ganhei da namorada. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Minha cueca tava lavada, foi um presente que eu ganhei da namorada. Minha cueca tava lavada, foi um presente que eu ganhei da namorada. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Mulata bossa nova. Pera aí que eu cortei o Barba Negra aqui. Foi mesmo, foi mesmo. Tem nada Barba não. Negra já tava emendando já na próxima. Mas não é, gente. Muito legal, né? Relembrar esse repertório aqui das antigas e esse repertório que a gente fez esse ano, né? No carnaval. Antes disso tudo acontecer. Foi um momento... lógico que a gente não imaginava que tudo isso ia acontecer. Mas mesmo sem imaginar, de longe, assim, foi o momento mais alegre das nossas vidas esse ano, assim. Tipo, em shows foi o momento mais alegre. Foram shows muito divertidos que nós fizemos, tocando esse repertório aqui. 2 horas e meia, sem parar de marchinha. O dedo já tava igual o cavalo do meu avô, sabe? O cavalo do meu avô é assim, você anda com ele, e se você soltar, ele volta para a sede, sozinho, né? Então, o dedo já tava assim. Então, 5 dias seguidos tocando... marchinha de carnaval, 2 horas e meia sem parar, o dedo já estava tocando sozinho já. E agora enferrujadão aqui, sem lembrar das músicas direito. Mas é isso, galera. Olha, eu quero agradecer primeiramente a presença de quem está assistindo a gente. Quero mandar um recado especial, um beijo do fundo do meu coração para os idosos lá do Abrigo Bom Jesus. E agora eu quero convidar aqui ela que criou tudo isso, que pensou em tudo isso, a Dejanira, por favor, chega mais. Eu vou passar aqui o microfone para ela e vou me recompor um pouquinho, porque eu estou transpirando. Boa tarde. Boa tarde, galera. Boa tarde a todos. E, assim, a gente estava ali ouvindo e pensando... e agradecendo a Deus, né? Porque, assim, nessa nossa nova maneira de amar, a gente tem que ter parceiros, né? E aí, a Carla, eu quero em nome de todos vocês, né, da banda, em nome do Bruno, agradecer, assim, pelo carinho, né? Porque o bem faz bem, né? Então, assim, vocês toparam nos ajudar, vocês toparam... fazer isso com a gente, né? O Girassol da Alegria tem 17 anos
E em setembro, a gente tem o dia do Girassol da Alegria, que é dia 10. E aí, a gente tinha que mostrar para essas pessoas que a gente tem uma nova forma de falar para eles. Vocês são importantes. Vocês são... estamos com saudades. E aí, alguns grupos fizeram um vídeo, né? E o grupo branco e o grupo roxo ficou para fazer essa live. Chique demais, viu, gente? Então, assim, foi feito assim, tudo com muito carinho. A gente quer agradecer muito e falar para os idosos do abrigo Dom Jesus, para as pessoas que trabalham, para os funcionários, para cada um deles, o quanto vocês são importantes. Sem o funcionário, sem o idoso, um ficaria sem o outro. Então, assim, a gente tem que ter essa junção de pessoas, pessoas do bem, né, que façam com que mostrar para vocês o quanto vocês são importantes. E aí eu estou aqui com o coração, que eu fiz assim com muito carinho, para mostrar para vocês, não só vocês que estão no abrigo, mas vocês que estão em casa, que estão assistindo essa live dessa banda maravilhosa, que nos presenteou, né? Aqui a gente está derretendo, gente. Mas, assim, é um calor tão querido, assim, eu tão agradecido. Eu, particularmente, estou tão agradecida a Deus por estar aqui nesse calor, para poder mostrar para vocês o quanto vocês são importantes. E aí, gente, o girassol é dividido em cores, né? Então, assim, a gente tem 6 cores, branco, vermelho, azul, roxo, amarelo, verde. Então, assim, se eu esqueci, me desculpa, mas vocês sabem que eu amo vocês, cada um coordenador e cada um voluntário. E obrigada, gente. Era isso, né? Para falar para vocês que vocês são nossos heróis. E que quando a gente começou o Girassol da Alegria, lá 17 anos atrás, a gente não sabia se o girassol ia demorar um mês ou um ano. E a gente daí... há 17 anos. Isso significa que essa obra não é da Dejanira, não é da Ana Paula, é uma obra de Deus. E aí, por isso que a gente está aqui junto com a Caixa de Brinquedo. Eles assinam a felicidade de estarem tocando para vocês especialmente do abrigo, para você que está em casa nos assistindo. Obrigada de coração. Vocês merecem os nossos aplausos e vocês são os nossos heróis. Muito obrigado. Deixa eu voltar correndo aqui. Obrigado, obrigado. Eu estava aqui fazendo um stories aqui para colocar no Instagram. E ela encerrou o depoimento dela. Mas obrigado, Dejanira. Obrigado mesmo vocês aí pelo convite, né, do Girassol da Alegria. Para nós é um prazer assim, imenso, do fundo do coração, como esse que você trouxe aí. Fazer esse som aqui para vocês aí do Abrigo Bom Jesus. A gente preparou um repertório aqui para vocês, especialmente para vocês, né? Para vocês curtirem, um repertório diferente do que a gente faz, do que a gente é acostumado a fazer. Por isso a gente hoje está sem figurino também, né? Para quem assiste a gente, eu estava aqui conferindo a live, tinha aqui algumas pessoas online, ainda tem aqui, ó. Quero agradecer aqui, mandar um beijo. Vou mandar um beijo aqui, vou aproveitar, vou mandar um beijo para quem está na live. Mandei um beijo para a galera aí, ó, para os idosos do Abrigo Bom Jesus, que vocês são o motivo da gente estar aqui hoje. Então, sintam-se privilegiados e divirtam, curtam bastante a live. Mas quero mandar também um beijo para a Helena Cardoso, que sempre está por aqui. Helena é da Poc Poc, da Pipoca Pipocando. Hoje não vai ter Helena Poc Poc. Quero mandar um beijo para a Andréia, para o João, para o Gabriel Nakano. Beijo para você, Nakano. Nakano mãe, aqui, ó, Val Nakano. Um beijo. Olha, Simone Castanho também está por aqui na live. Quem mais? Giovana, Jéssica, Bianca. É Bianca? Isso. Gente, eu sou ótimo para errar o nome das pessoas. Élida. Quem que é Élida? É do grupo? Esposa do Peruca. Inclusive, eu quero aproveitar o ensejo aqui, porque eu quero agradecer não só o Girassol da Alegria, que foi a ignição para isso, para esse momento acontecer, mas também quero agradecer aqui a RS Som, que é o DJ Peruca, né, que está aqui na parte técnica,
fazendo a parte técnica, marcenaria de quintal. Né? Vocês viram aí o bannerzinho, tinha a marca lá, porque é parceiro também. Quando eu convidei, falei, vamos fazer, ele topou na hora e veio fazer. Então, a gente fala dos parceiros também. Né? Meu técnico também, Pedro Castanho Mainardes, que está ali trocando as imagens, que está comandando toda a live aí. Então, se acontecer alguma coisa na live, vocês mandam aqui no chat, não reclamem para a gente, reclamem, fala, Pedro, arruma aí que está errado, Pedro, que é o Pedro que está ali no comando. Mas vamos lá, sem mais delongas, vamos de música. Ainda tem o Uba, que também é parceiro, está aqui com a gente aqui. Quando eu falei, vamos tocar para o pessoal, ele falou, bora. Na hora ele veio. E um beijo para a vó Cristina, que está lá na Chapada. Que pena que a Chapada está queimando, né? Mas um beijo para você, vó Cristina. Mulata bossa nova, caiu no Halegari. E só da ela. Ei, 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 ei. Na passarela. Mulata bossa nova, caiu no Halegari. E só da ela. Ei, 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 ei. Na passarela. A boneca está. Meia de fio-fio, esnobando as loiras e as morenas do Brasil. O lata bossa nova caiu no Halegari. E só da ela. Ei, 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 ei. Da passarela. A boneca está. Meia de fio-fio, esnobando as loiras e as morenas do Brasil. Cheia de fio-fio, esnobando as loiras e as morenas do Brasil. O lata bossa nova caiu no Halegari. E só na ela. Ei, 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 ei. A passarela. Ei, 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 ei. A passarela. É isso aí, nosso repertório de marchinha que a gente separou para hoje. É isso, acabou aqui nosso repertório de marchinha, mas nós preparamos outras músicas bem legais. E eu acho que a gente vai começar com uma aqui que a galera lá curte, pelo menos eu acho que a galera lá curte. O Peruca faz um trabalho lá também, o Peruca que está aqui com a gente, ele faz um trabalho, inclusive ele vai estar lá na semana que vem, né? Terça-feira, isso. Ele vai estar lá terça-feira, ele é DJ. E ele vai lá discotecar para os idosos. E ele sempre faz esse trabalho e tal, né? E eu acho que algum dia ele comentou algo sobre essa música que a gente vai tocar aqui. Coração dividido entre a esperança e a razão.
tem um coração bem melhor que não tivera. Este coração não consegue se conter, ouvir tua voz. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quem dera ser um peixe para em teu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encantar, passar a noite em claro dentro de ti. Um peixe para enfeitar de corais tua cintura, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura dentro de ti. Canta, coração, que essa alma necessita de ilusão. Sonha, coração, não te enchas de amargura. Este coração não consegue se conter, ouve tua voz. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quem dera ser um peixe para em teu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encantar, passar a noite em claro dentro de ti. Um peixe para enfeitar de corais tua cintura, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura dentro de ti. Uma noite para unirmos até o fim, cara a cara, beijo a beijo, e viver para sempre dentro de ti. Quem dera ser um peixe para em teu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encantar, passar a noite em claro dentro de ti. Um peixe para enfeitar de corais tua cintura, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura dentro de ti, para sempre dentro de ti. Aê! É isso aí, galera. Galera, eu tô aqui, a pedido especial aqui do meu amigo Bruno Lucialdo, para tocar com a galera da Caixa de Brinquedo e fazer essa homenagem aos idosos lá do Abrigo Bom Jesus. É uma honra, um privilégio, beleza? Eu vou fazer o que eu puder aqui para rock and roll. Então vamos fazer um ponto fora da curva aqui. Então, Uba, canta aí o que você, sei lá, quiser e achar que é para eles. Vai lá. Abriu minha visão o jeito que amo, tocando o pé no chão alcança as estrelas. Tem poder de mover as montanhas. Quando quer acontecer, derruba as barreiras. Para o amor não existem fronteiras. Tenha presa quando quer, não tem hora de chegar, não vai embora. Música.
chamou minha atenção a força do amor. Que é livre pra voar, durar para sempre. Quer voar, navegar outros mares. Dá um tempo sem se ver, mas não se separa. A saudade vem, quando vê não tem volta. Mesmo quando eu quis morrer de ciúme de você, você me fez falta. Sei, não é questão de aceitar. Se não sou mais um a negar, a gente não pode impedir. Se a vida cansou de ensinar, sei que o amor nos assa, nos volta pra casa. Abriu minha visão do jeito que o amor, tocando o pé no chão, alcança as estrelas. Tem poder de mover as montanhas. Quando quer acontecer, derruba as barreiras. Para o amor não existem fronteiras. Tenha presa quando quer, não tem hora de chegar, não vá embora. Se não sou mais um a negar, a gente não pode impedir. Se a vida cansou de ensinar, sei que o amor nos dá asa, mas volta pra casa. Sei, não é questão de aceitar. Se não há nada que eu possa fazer, a gente não pode impedir. Se a vida cansou de ensinar, sei que o amor nos dá asa, mas volta pra casa. Mas volta pra casa. Obrigado! Obrigado a todos os continentes aí que estão assistindo a gente pelo YouTube. Queria mandar um abraço lá para a América do Norte, para o meu amigo Eric, para a Austrália, para a Graziella, o pessoal que fica assistindo a gente. Não, outro dia a gente fez uma live, eu falei essas coisas, a moça veio depois, mas Uba, é verdade mesmo? Falei, é verdade, cara, eu tenho amigo lá nos Estados Unidos que estudava comigo. Tem uma amiga minha que mora na Austrália, tem em Portugal, tem na Espanha, e de vez em quando está todo mundo assistindo as lives. É bem bacana mesmo. Parece brincadeira, mas não é. O bagulho é sério, meu. Exatamente. Uou, Barba Negra leu meu pensamento. Essa música mesmo que eu quero fazer, Barba Negra. E o que eu acho legal, assim, de convidar esses amigos, assim, com cabelo bagunçado, é por causa disso, entendeu? Tipo, é de vários... Os caras têm amigos no mundo inteiro. esses amigos nossos, assim, tipo, eles são poligrota. Poligrota. Vamos fazer uma música aqui super bonita e linda, e espero que os idosos lá do Abrigo Bom Jesus curtam essa música.
e mais nada. Eu só quero você e mais nada. Eu só quero você e mais nada. Eu só quero você e mais nada. Não me engana, nem beleza humana fica ao meu lado. Preciso de amor. Apaixonados, poderemos sonhar. Eu só quero você e mais nada. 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 Vida humana, tem outra vida humana. Que bom seria um dia nós dois. Preciso de amor. Mil e uma noites de amor. Você chegou. Você chegou. Mil e uma noites de amor. De guitarra, Breitner Guimarães. Eu só quero você e mais nada. Lá, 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 lá. Eu só quero você e mais nada. Eu só quero você e mais nada. Lá, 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 lá. Eu só quero você e mais nada. Obrigado, meninas. Obrigado, meninas, pelas palmas aí. São poucas, mas são sinceras, eu sei disso. E faz muita falta para nós, artistas, essas palmas. Né? Nesses últimos tempos aí de live, faz muita falta. Teve uma vez que a gente fez uma live aqui, exatamente aqui, nesse mesmo lugar, mas estava cheio de bichinho, coloridinho, que a gente fez em música infantil. E o nosso vizinho, aqui do lado, estava curtindo cada música que a gente tocava, ele batia palma. E eu coloquei um microfone no muro e falava, só vocês, e eles cantavam de lá. Foi muito legal, faz falta, para nós artistas faz falta. E eu quero chamar agora aqui a Carla para vir aqui falar.
a Carla e a Daniele, por favor, venham aqui, vocês duas, e enquanto vocês falam com os nossos idosos e com a galera de casa, não esqueçam de dar um alô para a galera de casa que está aí assistindo a live também. Mais uma vez, eu vou me recompor mais um pouquinho, tomar uma água e enxugar o suor. Mas, como disse a Dejanira, não tem calor melhor do que esse aqui, né? Oi, gente. E aí, vocês estão gostando? Eu espero que vocês estejam gostando. A energia aqui está muito boa. E eu espero que essa energia esteja chegando aí também. Tá bom? Primeiramente, eu queria dizer que... Obrigada. Primeiramente, a gente queria dizer que a gente está com muita saudade de vocês. Vocês nos fazem muita falta. Saudade dos nossos abraços, dos nossos beijos, das nossas conversas, né? Das nossas risadas, bagunças. E as nossas tardes de sábado não são mais tão alegres como eram quando a gente estava, né, na ativa com o nosso grupo nas casas que a gente frequenta, principalmente hoje, em especial, falando para vocês aí do abrigo Bom Jesus, né? Isso aqui foi preparado com muito carinho, com muito amor para vocês. Eu espero que vocês estejam gostando. E a gente reza, a gente pede a Deus para que isso passe logo, né? E a gente possa voltar para perto de vocês, voltar para os nossos encontros. E hoje a gente está aqui tentando demonstrar um pouquinho do nosso amor, né? O amor que a gente sente por vocês. E essa foi a forma que a gente encontrou para mostrar para vocês que a gente está longe fisicamente, mas a gente está com vocês em coração, em pensamento, e que a gente não esquece de vocês, tá bom? E outra coisa também que a gente queria dizer é que logo, logo a gente vai estar aí, né, curtindo com vocês tudo isso. E a gente queria aproveitar esse momento também para agradecer. Agradecer o amor, agradecer o carinho de vocês. Todas as vezes que a gente chega aí, a gente é recebido, né, com muita festa. A gente sente esse carinho o tempo todo. E isso tem feito muita falta para a gente, tá bom? Vocês sintam o nosso beijo, o nosso abraço. Eu falo em nome de todos os, né, todas as cores, né, do nosso girassol, tá bom? Nós amamos muito vocês e esse grupo existe por vocês e para vocês, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus e rezem aí também junto com a gente aqui para que tudo isso logo passe e que a gente possa voltar a estar junto novamente, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus. O que eu falo agora, gente? Bom, eu vou... Ai, desculpa. Eu vou falar diretamente para algumas pessoas, né? A Dejanira já mostrou aqui que são os nossos heróis. E eu queria falar bem diretamente, né? Eu acho que vocês já receberam uma lembrancinha que a gente preparou para vocês, a Maria, o José, a Alessandra, a Jucineide, a Nercília, a Darli, Celso, Iris, Oliner, Breno, William, Lídia, Mariluce, Lelita e Cristiane. A gente quer agradecer muito, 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 muito por vocês terem cuidado tão bem dos nossos idosos nesse momento que foi tão difícil, né? A gente sabe que só deu certo porque vocês se dedicaram, né? O quanto vocês se dedicaram e abdicaram de muitas coisas da vida pessoal de vocês para que os nossos idosos estivessem sempre protegidos, né, e bem cuidados. Então, assim, receba a nossa gratidão, né, as nossas orações, as nossas vibrações positivas, que foi tudo lindo, foi tudo muito bom. Né? Semana passada a gente passou e viu de longe vocês, a dedicação que vocês estão tendo com eles. Né? Então, é muito importante para a gente ter vocês, saber que vocês existem, saber que vocês se dedicam e que vocês estão cuidando dessas joias que a gente tem aí, que a gente também está morrendo de saudade. Fiquem todo mundo com Deus e protegidos. Um beijo. Amém, amém. Beijo, gente. Então vamos em música. Agora o Uba vai ser o baixista?
Em São Uba Meireles. Agora eu vou passar o machado do Thor aqui, meu baixo dourado. Liga o cubo que eu desliguei o cubo, Uba. O machado do Thor, meu baixo dourado. Vou passar pro Uba que vai empunhá-lo agora. E espero que vocês curtem essa sequência super legal que a gente preparou. Tô pegando o Uba de surpresa, mas o Uba é um músico que começou a tocar há 10 mil anos atrás. Então ele dá conta de acompanhar. Eu sei que ele dá conta de acompanhar. Você bem sabe, eu não lhe prometi um mar de rosas. Nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. E você quer partir pra viver, por viver sem amor. Não tenho culpa, eu não lhe prometi um mar de rosas. Se eu fizesse uma canção de todo o coração e nela confessasse que sem o seu amor eu não consigo viver, você talvez até nem fosse entender. É bem melhor você pensar no passo que vai dar, pois há sempre alguém querendo ver um grande amor com o nosso no fim. Isso mesmo você disse pra mim. Não há razão pra ser tão triste, nosso amor ainda existe. Temos muito tempo para amar. Você bem sabe, eu não lhe prometi um mar de rosas. Nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. Você bem sabe, eu não lhe prometi um mar de rosas. Nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. Perdi você porque não julguei. E o nosso amor não fosse durar. Já não sei o que fazer, nem por onde vou. Tento esquecer pra não mais chorar. Já pedi seu perdão por tudo que fiz. Só seu amor me faz tão feliz. Volte logo, meu bem, não posso esperar. Por Deus, eu preciso do teu olhar. Eu grito seu nome chorando, mas você não ouve. Vem me ajudar. Sem seu carinho eu não posso viver. Vem me ajudar. Porque só tem espinhos no meu caminho. Vem me ajudar. Eu necessito de alguém para mim. Vem me ajudar. A minha noite é fria, sem alegria. O meu viver não tem mais razão. Até o sol não tem mais calor. Eu vivia feliz, pois tinha você. E me deixou sem nada a dizer. Levo a vida pensando onde estará. Quem tanto amo, de quem será? De que vale meu bem? Minha saudade não tem mais fim. Eu grito seu nome chorando, mas você não ouve. Vem me ajudar. Sem seu carinho eu não posso viver. Vem me ajudar. Porque só tem espinhos no meu caminho. Vem me ajudar. Eu necessito de alguém para mim. Vem
Feche os olhos e sinta um beijinho agora de alguém que não vive sem você, que não pensa e não gosta de outra menina, que tem medo de depender. Todo amor desse mundo parece, querida, que está dentro do meu coração. Por favor, queridinha, divida comigo um pouco da minha paixão. Coisa linda, coisa que eu adoro, a gotinha de tudo que eu choro. Feche os olhos e sinta um beijinho agora de alguém que não vive sem você, que não pensa e não gosta Massa, muito legal. Esse repertório das antigas é muito legal, né? Faz gente... Eu não vivi essa época, mas não adianta fazer essa cara para mim. Quando eu falei, eu não vivi essa época, todo mundo aqui riu. Até parece que eu sou velho, assim, não sou, não. Eu sou novinho, mas... eu não vivi essa época, mas musicalmente é a minha época, sabe? Eu gosto muito, assim, anos 60, 70 e 80 é a minha praia, assim, é o que eu mais gosto. E eu quero dar um recado aqui, ó. Na verdade, eu vou falar aqui, mas é mais para Carla, que está ali. Alguém escreveu aqui, ó. Cleomar, de Nascimento Campos, colocou aqui, ó. Doutora Carla, mamãe, está dançando aqui as músicas da Jovem Guarda. É, então, super legal, é isso mesmo. Então, fico feliz, objetivo atingido aí com a live, né? E eu acho que a gente segue nessa época, né? Pode ser. Peraí, calma aí, que a Carla falou, olha o celular. A Carmen está pedindo Roberto Carlos. Ah, Dona Carmen, lá do abrigo. Um beijo para você, Dona Carmen. A gente ia fazer um garoto agora, mas nós não vamos fazer. Nós vamos fazer Roberto Carlos para você. Não, e o legal é que é o seguinte, talvez vocês não tenham escutado porque eu saí do microfone, porque eu falei, nós vamos fazer Roberto Carlos. Aí o Barba Negra virou pro Uba, faz você. Aí o Uba fez uma cara assim de, o que que eu vou fazer? Eu falei, não sei, mas fazem aí. Esse cara aí não sou eu, não. Eu não sei tocar isso aí. Eu quero ser sua canção, quero ser seu tom. Esfregar na sua boca, ser o seu batom. O sabonete que te alisa embaixo do chuveiro. A toalha que desliza no seu corpo inteiro. Eu quero ser seu travesseiro e ter a noite inteira pra te beijar durante o tempo em que você dormir. Eu quero ser o sol que entra no seu quarto adentro, te acordar devagarinho, te fazer sorrir. Quero estar na maciez, o toque dos seus dedos, entrar na intimidade desses seus segredos. Quero ser a coisa boa, liberada ou proibida, tudo em sua vida. Eu quero que você me dê o que você quiser,
Quero te dar tudo que um homem dá pra uma mulher. Pra além de todo esse carinho que você me faz, fico imaginando coisas, quero sempre mais. Você é o doce que eu mais gosto, meu café completo, a bebida preferida, o prato predileto. Eu como e bebo do menor e não tem hora certa. De manhã, de tarde, à noite, não faço dieta. Esse amor que alimenta minha fantasia é meu sonho, minha festa, minha alegria. A comida mais gostosa, o perfume, a bebida, tudo em minha vida. É ou não é? Todo homem que sabe o que quer, sabe dar e querer da mulher. O melhor é fazer desse amor o que come, o que bebe, o que dá e recebe. Mas o homem que sabe o que quer, que se apaixona por uma mulher, ele faz esse amor sua vida. A comida, a bebida, na justa medida. O homem que sabe o que quer, sabe dar e querer da mulher. O melhor é fazer desse amor o que come, o que bebe, o que dá e recebe. Mas o homem que sabe o que quer e se apaixona por uma mulher, ele faz esse amor sua vida. A comida, a bebida, na justa medida. Vem a noite no meu quarto, ela vai subir. Ouço passos na escada, vejo a porta abrir. Abajur cor de carne, um lençol azul, cortinas de cena, o seu corpo nu. Menina veneno, o mundo é pequeno demais pra nós dois. Em toda cama que eu durmo, só dá você, só dá você, só dá você. Para mim, teu corpo inteiro é um prazer, do princípio ao fim. Sozinho no meu quarto, eu acordo sem você. Fico falando pras paredes até anoitecer.
Em toda noite no meu quarto vem me entorpecer, me entorpecer, me entorpecer, yeah, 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 yeah. Ei, a noite no meu quarto, ela vai surgir. Eu ouço passos na escada, eu vejo a porta abrir. Eu nem sei qual o seu nome, mas nem preciso chamar. Menina, querendo dizer, em toda noite no meu quarto me entorpecer, me entorpecer, me entorpecer, yeah, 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 yeah. Menina, veneno. Era um ragazzo. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Girava o mundo sempre a cantar as coisas lindas da América. Não era belo, mas mesmo assim havia mil garotas afim. Cantava Help and Ticket to Ride, O Lady Jane, O Yesterday. Cantava Viva a Liberdade, mas uma carta sem esperar da sua guitarra o separou. Fora chamado na América. Estou com Rolling Stones, estou com Beatles. Mandado foi ao Vietnã lutar com Vietcongs. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Tirava o mundo, mas acabou fazendo a guerra no Vietnã. Cabelos longos não usa mais, não toca sua guitarra e sim um instrumento que sempre dá a mesma nota. Não tem amigos, não vê garotas, só gente morta caindo ao chão. Ao seu país não voltará, pois está morto no Vietnã. Stop com Rolling Stones, stop com Beatles. No peito um coração não há, mas duas medalhas sim. Thank you.
Beleza, então, galera. Eu vou fazer mais uma, daí o Bruno vai vir. Eduardo pediu Tempos Modernos pro Eduardo. Eu tô rindo aqui, cara, porque o cachorrinho do Bruno aqui, como é que é o nome dele? O Pepeu. O Pepeu tá apaixonado pelo Anderson, cara. Ele fica olhando pro Anderson assim. Aí o Anderson canta e ele levanta as orelhinhas assim. Tinha que estar filmando ele. Qual que é mesmo? Meu fã. Meu fã de quatro patas. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro. Que hipocrisia que insiste em nos odiar. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda satisfação. Que se tem direito do firmamento ao chão. Eu quero crer no amor, numa boa, que isso valha pra qualquer pessoa, que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não, não, não. Hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir. E não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Eu creio no amor, numa boa, isso falha pra qualquer pessoa, que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não, não, não. Hoje o tempo voa, amor, escorre pela sem se sentir. E não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Parabéns, gurizada, parabéns, valeu mesmo. Me dá aqui o martelo do Thor. Que o... O Homem de Ferro estava empunhando o martelo do Thor, agora... Agora o Thor voltou, né? O Thor naquela versão Guerra Infinita 2, né? Que ele tá gordinho, né? Galera, obrigado a todos vocês aí que nos acompanharam. Quero mandar aqui um beijo super grande para os idosos do Abrigo Bom Jesus. Um beijo super grande mesmo, super grande para vocês. Um beijo para todos que nos acompanharam até aqui. E eu quero agradecer de coração mesmo a Djanira, ao grupo Girassol da Alegria e todas as cores do arco-íris que tem esse Girassol da Alegria, né? Que leva esse apoio para quem precisa. Muito obrigado pelo convite, é uma satisfação imensa
atender a solicitação de vocês, tá bom? E eu sou o cara da mensagem, né? Tipo assim, aqui na banda Casa de Brinquedos, os meninos sempre são do Aue, sabe? Tipo, das músicas mais animadas, das músicas mais pra cima. Então, vocês que curtem nossos shows online ou presencial, né? Que conhecem a gente, quero dar todos os créditos das músicas mais animadas para os meninos, porque eu sou o cara da mensagem, das músicas mais melódicas, isso mesmo. E nós vamos encerrar com duas dessas músicas de mensagens. A primeira que nós vamos tocar é uma música incrível. É uma música incrível, de uma mensagem incrível. E eu não vou falar da última agora. A última deixa para daqui a pouco eu falo dela. Porque a última, para mim, foi um hino esse ano. Nós colocamos ela no repertório esse ano. E de lá para cá vem sendo um hino. Assim, eu usei ela para dar feliz 2020 para todo mundo. Né? Não imaginava que isso tudo ia acontecer. E incrível, porque eu tinha colocado ela no repertório sem nem saber que isso tudo ia acontecer. Mas, enfim, eu falo dela daqui a pouco. Essa música que a gente vai tocar agora é do Vander Lee. É uma música lindíssima e me faz chorar. Vamos lá. Sabe o que eu queria agora, meu bem? Sair, chegar lá fora, encontrar alguém e não me dissesse nada, não me perguntasse nada também, e me oferecesse um colo ou um ombro, onde eu desaguasse todo desengano. Mas a vida anda louca, as pessoas andam tristes, meus amigos são amigos de ninguém. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior, no meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar, aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui, pode sair. Adeus. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, qualquer lugar aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui, pode sair. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui, pode sair. Minha dor eu não consigo.
consigo compreender. Eu quero água pra beber. Me deixa aqui, pode sair. Adeus. Lindíssima essa música, parabéns, Barba Negra, parabéns mesmo. Obrigado. É, a música é linda, o compositor é incrível e a voz do Barba Negra também é incrível. É isso, galera, a gente vai chegando aqui ao final da nossa live. Muito obrigado mesmo a todos vocês. E a gente vai encerrar com uma música que tem uma mensagem tão linda quanto essa que a gente acabou de tocar. É uma música mais alegre, mas que tem uma mensagem extremamente forte mesmo, e quem estava com saudade aí da Caixa de Brinquedos, do som da Caixa de Brinquedos, então agora é hora de matar a saudade com essa mensagem incrível que essa música tem. Vamos nessa. Sempre vem pra quem sonhar. Tudo pode ser, só basta acreditar. Tudo que tiver que ser, será. Eu vou pintar melhor do que já fiz. Esteja em meu destino onde estiver, eu vou buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar. Me dá toda a coragem que puder, e não me falte forças pra lutar. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. Todos somos um, e juntos não existe mal nenhum. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. O sonho está no ar, o amor me faz cantar. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela, Deus já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz da minha cheia de emoção. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela, eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz a minha vida cheia de emoção. Eu vou tentar melhor do que já fiz. Esteja o meu destino onde estiver, eu vou buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar. Me dá toda a coragem que puder, e não me falte forças pra lutar. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. Todos somos um, e juntos não existe mal nenhum. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. O sonho está no ar, o amor me faz cantar. Lua de cristal que me faz sonhar.
lava de paixão, faz a minha vida cheia de emoção. Oh! Vocês se cuidem e até a próxima. Beijo! Obrigado!